Contemple a glória. Agora vem aqui. Agora vem aqui. Me dá outro spell. Agora vem aqui. Agora vem aqui. Me dá outro spell. Agora, isso aqui é o quê? Causa seu poder heróico, causar dano. Agora vem aqui, dá outro spell. Me dá outro spell. Agora vem um negócio aqui de ressuscitar, ó. Hein? Seu poder heróico se transforma e causa 2 de dano. Se você não está na forma sombria, causa 3 de dano. Ainda compra mais outro spell, ó. Forma sombria. Restaure 5 de vida de um lacaio do seu herói. Aí eu ainda compro mais uma spell, ó. Zereca! Galeria do Clones da Jereca. Que deck mais fino da puta. Tô adorando esse deck, velho. Tô adorando esse deck. Eu gosto. Sou cabeleireiro. Quer que eu te deixe careca? Câncer estrondoso. Cara, é zoeiro, velho. Câncer estrondoso é zoeiro, cara. Que deck, senhor Antônio Blizzard? Que deck? Que deck, senhor Antônio Blizzard. É isso aí, brotherzinho. Marigold Velen, tchau. Vou deixar o Lira aqui, né? Ah, se bem que as coisas eu puxo do deck, né? Se bem que eu ressuscito o Lira. O que que é ali? É druido. Vou deixar o Lira aqui. Sacerdote sempre safado. Full safado. Full safado. Vem que vou lhe tacar o peru. I've got balls of steel. Sacerdote muito safado, velho. Muito safado. Lira-chan é bom. Eu não esperava esse nego ban. É, aí você perdeu. Mano, a mulherzinha ligou aqui em casa pra vender coisas e me chamou de senhora. Ah, brotherzinho. Tamo precisando engrossar essa voz, hein? Tamo precisando aí. Engrossar essa voz, hein? Isso aí tá bom, não. Tá mal pra você, hein, Bradesinho? É foda ter 12 anos. Sim. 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 Foda. Vem que vou lhe passar o Beirute. Oh, my God. Balls of Steel. Gárgula dourada, eu posso ficar usando moedas, várias moedas, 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 moedas. E é aquele, como é que chama? Fruit Loops, Fruit Loops. É aquele Fruit Loops lá, velho. É aquele Fruit Loops lá. Ele vai ter 2 turnos, né? Ele vai ter 2 turnos. Pode ser Maligus também. Aí nós vamos ver quem puxa o Maligus mais rápido. Vejamos. Que isso, bicho? Esse taunt aqui, cara. Tem muito tempo que eu não vi esse taunt, velho. O flagelo vai devorar a todos. Próximo eu jogo Lira e compro um monte de spells. Você não conseguiu fazer a doação, o redirecionamento mudou e eu não consigo escolher a opção do PayPal e tal. Oi? Curte piada de humor negro? Toma cuidado com isso aí, brotherzinho, né? Porque tem gente de todos os credos e todos os tipos aí no canal, né? Às vezes você pode acabar ofendendo outra pessoa. E aí não é legal. E aí eu não curtiria, não. Aí eu não estaria curtindo. Nossa, outra moeda, Bill. Outra moeda. Agora vem Lira. Contemple a glória. Agora vem aqui. Agora vem aqui, me dá outro spell. Agora vem aqui. Agora vem aqui, me dá outro spell. Agora, isso aqui é o quê? Causa seu poder heróico, causar dano. Agora vem aqui, dá outro spell. Me dá outro spell. Agora vem um negócio aqui de ressuscitar, ó. Hein?
Seu poder heróico se transforma e causa 2 de dano. Se você não está na forma sombria, causa 3 de dano. Ainda compra mais outro spell. Forma sombria. Restaure 5 de vida de um lacaio do seu herói. Aí eu ainda compro mais uma spell. Zereca! Galeria do Clones da Zereca. Aí, comprei muitas spells. Grito psíquico, ogro. Que grito psíquico, velho. Olha que jogada que eu fiz, o tanto de. Olha isso aqui, velho. O tanto de valor que eu tirei dessa gira. Dessa pomba gira aqui, ó. Que grito psíquico, o quê? Contemple a glória de um novo sol! Jereca. Galeria de clones, Jereca. Visões sombrias. Me dê um Lich Rei. Cara, eu vou acabar queimando cartas de tanta coisa que eu tenho aqui. Um Lich Rei. Essa foi selvagem, sim. Poder heróico. Olha o psicomelão com suculento. Fudeus. Fudeus. Agora eu preciso de jereca, né? Vamos castar essa jereca o mais rápido possível. O que que eu puxo aqui? Descubra uma cópia de um feitiço. A cópia de feitiço, os dois impactos mentais já estão. Eu preciso copiar o quê? Punição sagrada, né? Punição sagrada, servidão eterna, esses negócios, né? Cópia de um feitiço. Diamante, diamante, diamante para ressuscitar as crianças, não é? Diamante ressuscitar as crianças. Né? Arrumou 10 mana, fudeu. Arrumou 10 mana. Fudeu. A morte é eterna. Meu turno não é. Essência sombria, o que que eu faço agora? Poderia gritar. Pegou meu spell de mago, ladrão. Poderia. O que eu faço aqui? Tem tantas coisas para fazer, né? Se eu grito e enfio esse negócio no deck dele, é legal, mas eu perco um turno praticamente. Ai, que é? O que eu posso fazer, hein? Eu posso puxar um diamante e tirar um card do topo e queimar um card, tá ligado? Queimar um card não é tão ruim. É tão ruim? A não ser que eu queime o Maligus ou o Lich Rei. Queimar um card. Queima um card, brother, vai. Pelo Lich Rei, vale a pena. Talho espiritual, ótimo. Ótimo. Queima um card. E me dá um diamante. Ou me dá uma servidão. Servidão puxa o Lich Rei de volta. Servidão é bacana. Servidão é legal. Servidão é legal, puxa o Lich Rei de volta. Pode usar visões sombrias de urso. Opa, Hadaway! Masked Yu! Wollen Sie Spaß haben? Sim. Obrigado, Hadaway. Entrou aí um negócio aí, uma doação, é nóis. Caramba, mais uma servidão, velho. O que eu faço com isso aqui? Poder das flores. Tá foda. Eu não quero deixar ele com o poder das flores. Eu posso meter um Zilex, tirar isso aqui, tirar isso aqui. Eu faço, velho. Qual a melhor maneira para um gordo perder peso? Esperar a diabetes atacar e amputar o pé. Acho que é jogada. E no próximo turno nós temos clones de Jereca. Achei que clones de Jereca são legais. Acho que clones de Jereca são legais. Próximo turno. Aí tem nu. Aí vou clonar só o que sei. Aí vou clonar só o que sei. Clone de Jerecas e aí começa a dar na cara, né? Impacto mental. Ele não vai conseguir tirar tudo. Tem Maligus, tem Velen, tem Lich Rei. Eu vou até queimar a carta se pá.
Tanto de valor que essa merda tira, velho. Galeria de clones de Jereca. E nem é a galeria de clones de Jereca do meu negócio, né, velho? Olha esse doidão, velho. Ah, puxou o Velen. Vamos lá. Vou queimar a carta lá, ó. Contemple a glória de um novo sol. Aqui eu dou 10 de dano, aqui eu dou mais 10, aqui eu dou mais 10. Peste controlar, parabéns. Aí você jogou o que sabe. Aí você esteve jogando o que sabe. Aqui eu dou mais 7. Aí você esteve jogando o que sabe. Pode colocar anti-magia o que você quiser, brother. Pode colocar anti-magia o que você quiser. Olha só, bem jogado. A teia se desnuda. Só de zoeira eu vou fazer isso aqui, ó. Bravral. Vravral. Vravral. Deck mongoloide, deck mongoloide, olele, olala, que deck mongoloide. Eu gosto de deck mongoloide.